Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei que horas que você vai estar vendo esse vídeo, né? Porque os meus vídeos eu tenho postado à noite, à tardinha no Brasil e à noite aqui em Portugal. E não sei se você viu no último vídeo, eu fiz aquela couve-flor à milanesa aqui na minha fritadeira elétrica, aqui sem óleo, e sobrou um pouco de couve-flor. Aí eu falei assim: bom, eu posso fazer novamente, que sobrou ainda um pouquinho daquela massinha. Eu nem testei ainda se ela funciona no outro dia. Ou então fazer um soufflé, como eu fiz o soufflé do chuchu, experimentar e fazer com couve-flor. Bom, então eu resolvi testar aqui uma outra receita de soufflé, não é a mesma do último soufflé que eu fiz de chuchu. É uma receita que vai alguns outros ingredientes, até a primeira receita de chuchu eu não gravei, mas ficou muito gostoso também. Se vocês quiserem, posso fazer uma próxima vez que eu for fazer, eu posso gravar também para vocês. E hoje eu vou fazer então esse soufflé de couve-flor que sobrou um pouquinho de ontem. Inclusive, não vai toda a couve-flor que sobrou também, vai uma xícara só de purê de couve-flor que eu acabei picando ela, porque para eu fazer o purê de couve-flor eu teria que ter um liquidificador. E eu só tenho mixer, então ele é meio fraquinho ali para moer a couve-flor. Então eu vou fazer ela picadinha, também dá um resultado bom, conforme eu fiz com o chuchu também não fiz com purê de chuchu, e ele fica aí, não é uma receita de soufflé tradicional, mesmo porque não vai clara em neve também, mas fica muito saboroso. Então vamos lá comigo ver quais os ingredientes que eu vou usar e o passo a passo da receita. Bora lá? Bom, então o que que nós vamos usar? Nós vamos usar aqui 50 gramas de queijo parmesão ralado, que eu não tenho, eu tô substituindo por queijo flamengo picadinho. Cream cheese, são 3 colheres. 2 colheres de farinha de trigo, sal, pimenta. Se você tiver noz moscada também, seria meia colher de chá de noz moscada. É uma xícara de purê de couve-flor. Fiz ela picadinha aqui, então uma xícara de couve-flor em purê ou raladinha. 2 ovos. E a farinha e o óleo para untar a forminha. Bom, então numa tigelinha você vai colocar aqui a sua couve-flor, 3 colheres de cream cheese, as 2 colheres de farinha de trigo, aqui 2/3 então do queijo, no caso, o queijo que você escolher. No meu caso, que eu estou usando então o queijo flamengo, né, cortadinho. Deixo um pouquinho aqui, 1/3 dele para polvilhar em cima do soufflé. No caso, se você tiver então a noz moscada, você já coloca aqui nessa hora. Eu não tenho, então vou colocar só um pouco de pimenta, pimenta e sal a gosto, tá, gente? Quanto você tá acostumado aí. Não pode ser muito salgado, porque também o sal já tem aqui nos outros ingredientes. Esse você deixa aqui do lado um pouquinho para você bater os ovos agora, até que eles fiquem bem batidinhos. Como eu não tenho batedeira, eu vou bater aqui com o mixer mesmo. Até que eles fiquem bem batidinhos e você mistura então esses ovos na misturinha que você já tem aqui na panela. Misturou os ovos. Eu já deixei aqui, olha, 2 forminhas untadas já, porque provavelmente vai dar 2 forminhas dessa. Você pode fazer aí numa forma maior ou em forminhas de cupcake também. O suflezinho de chuchu eu fiz em forminha de cupcake. Aí você vai misturar esses ingredientes aqui à mão mesmo, tá, gente? Não vai na batedeira aqui. Aí nessa receita aqui você pode também levar ao forno em banho-maria, tá? Mas eu vou fazer no air fryer. Vamos ver como é que vai ficar na minha panela aqui, que é também a primeira vez que eu tô fazendo essa receita aqui, tá? Vamos já colocar então essa misturinha aqui numa forma untada. Vou colocar em duas, tá? Porque senão vai ficar muito. Ele sobe, né? Um pouquinho. Ou não, vamos ver. Eu acho que até dá numa forminha só, viu, gente? Vamos experimentar. E não vai fermento, ele não vai subir muito, né? Acho que ele vai cair para fora, hein? Acho que não.
Bom, gente, eu vou experimentar fazer numa forminha só, vai ser um risco aqui, porque pode ser que ele saia para fora, né? Mas eu vou arriscar. Se eu tivesse queijo parmesão, seria a hora de colocar aqui o restinho. Como eu não tenho, a gente vai finalizar então com o queijo com o queijo flamengo. Aqui. E aí nós vamos levar aqui na nossa air fryer e nós vamos colocar ela de 12 a 15 minutos a 180 graus. Bom, então vamos colocar aqui de 12 a 15 minutos a 180 graus. Tendo um pouquinho para cá. Vou colocar 15 minutos e depois eu venho dar uma olhadinha aqui para ver se vai precisar de mais tempo ou não. Bom, passou já alguns minutinhos, vamos dar uma olhadinha como é que está. Olha, gente, que bonito que tá ficando. Ó, que belezinha. Deu certinho numa forminha só, viu? Vamos esperar aqui, então, faz mais uns minutinhos para ver como é que ele vai ficar. Olha, gente, que lindo esse soufflé. Que maravilhoso. Bem untado, viu, gente, para não grudar. Esperar esfriar um pouquinho para desenformar, tá? Gente, tá muito bonito esse soufflé, viu? Deus do céu. Pena que eu não tenho direito à forma aqui, ó. Bom, gente, então vamos cortar, né, o soufflé. Na verdade, esse soufflé aqui não dá pra. Tá cru dentro, gente. Gostou. Gente, nem sempre dá certo as receitas, né? Eu coloquei lá o soufflé naquela tigelinha, naquela forminha pequena, achando que fosse como um bolo, porque eu assei o bolo outro dia, deu certinho. E aí agora ficou bonito por fora, eu abri, fui cortar, tava todinho cru por dentro. Então não deu certo a minha receita. Agora o que que eu fiz? Levei ele de novo lá pra dentro. Da próxima vez que eu não sei como é que vai ficar. Depois se ficar legal pra comer, eu mostro pra vocês. Se não, eu vou acabar vendo o que que eu faço com ele aqui. E numa próxima vez eu vou colocar em forminha pequena, porque nos meus soflezinhos de chuchu ficaram super gostosos. Nas forminhas pequenas, sou tranquilinho. Só que eu acho que por ser forma grande, acabou que eu pus menos tempo, não sei o que aconteceu, mas não cozinhou por dentro. Então não ficou legal. Bom, mas eu vou esperar um pouquinho agora. Se ficar legal, ainda mostro pra vocês. Se não, uma receita frustrada aqui, a vida como ela é, né? Às vezes nem sempre dá certo. Então, como é domingo, o que que eu vou fazer? Vou levantar um brinde aqui pra vocês, porque tudo é festa, gente. A gente não pode esquentar a cabeça com nada, né? Então deu certo, deu, se não deu, não tem problema, fica uma próxima vez. E se você tá gostando aqui dos meus vídeos, aqui como quando dá certo, quando não dá, eu levanto um brinde aí pra vocês e você deixa aquele like aqui pra fortalecer o canal. Se não é inscrito ainda, segue aqui ou se inscrevendo aqui no canal para acompanhar os vídeos que eu venho fazendo aqui, tanto de passeios fora, quanto dentro de casa, receitas que dão certo e receitas que não dão certo também. Bom, eu vou esperar meu soufflé fracassado de couve-flor sair aqui da panela. Se ficar legal, eu gravo eu comendo pra vocês, tá legal? Bom, um brinde então a todos os meus inscritos do canal. Sintam-se abraçados por mim com muito carinho e eu espero vocês aí em mais vídeos ainda aqui em Belmonte. Tchau! A nossa! Bom, gente, o que que eu vou considerar? Vou considerar que deu meio certo a receita. Por quê? Porque no final das contas eu troquei a forminha, levei ela lá de novo no air fryer por mais 15 minutinhos. Só que eu vou considerar que deu meio certo, meio errado, porque eu não calculei o tempo. Mas aqui, pelo que eu tô vendo, ela já, ó, ela tá cozida por dentro, né? Vou tentar cortar ela agora e vou ver com vocês se realmente ela deu certo ou não. Ó, vou cortar no mesmo lugar que eu cortei primeiro, tá?
E vamos ver se dá pra considerar que deu certo a receita. Vou considerar que não deu certo, porque, olha lá, ela tá quebrando, entendeu? E ela não ficou como o outro suflê meu. Dá pra melhor, com certeza, que a gente ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom, tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Olha, ela tá cozidinha por dentro, mas ela não desenformou. Aquela hora que eu desenformei, ela tava totalmente crua, né? E eu não sei quantos minutos no total que eu troquei a forma, levei lá, mas eu vou provar. Vamos ver. De gosto ficou muito bom, viu? Então, considerando pelo gosto, ela ficou boa. Mas considerando pela forma que eu assei, a demora, a sujeira que eu fiz, não valeu a pena, não. Eu acho que talvez, se eu tivesse colocado ela em forminhas pequenas, tivesse ficado melhor. Mas da próxima vez eu não vou mais fazer nessa forma grande aqui, que essa daqui só vai dar pra bolo mesmo e pra, talvez, pra torta também, né? Mas tá comível, tá?